Nós estamos de volta na Serra Gaúcha, em Caxias do Sul, prestigiando a Festa da Uva. Nós estivemos aqui no final do ano passado, em dezembro. Eu cumpri 3 dias de agenda, Caxias e toda a região da Serra. Naquela oportunidade, eu tive o privilégio de dialogar com amplos setores. Setor metal mecânico, setor do comércio, conversando com os nossos trabalhadores da saúde, visitando os hospitais, visitando as universidades, movimentos sociais que se organizam socialmente nessa região. Caxias do Sul é o segundo maior município do nosso Rio Grande do Sul e é também o segundo PIB do nosso estado. Nós que estamos nessa luta para reconstruir o Rio Grande, nós queremos manter esse diálogo muito próximo, essa relação transparente e fraterna com essa importante região do Rio Grande do Sul. E aqui na Festa da Uva marca também a retomada dos grandes eventos do nosso Rio Grande. A nossa esperança é que tenhamos também uma retomada positiva da nossa economia. Aqui expressa-se toda a diversidade de Caxias do Sul e também dessa região que está sendo mostrada aqui na Festa da Uva. Conversei também com muitas pessoas, dialogamos aqui com amplos setores, acompanhado do Pepe Vargas, da nossa bancada de vereadores do meu partido de Caxias do Sul. Visitamos a agricultura familiar, a agroindústria. Vi com muito orgulho, de novo, produtos com o selo do SUSAP sendo expostos, sendo vendidos aqui na Festa da Uva. Nós vamos continuar com o pé na estrada, porque nós queremos é reconstruir o Rio Grande e levar em conta o desenvolvimento e a cultura e a pujança de cada região. Nos acompanhe na rede social, porque o Rio Grande e o Brasil serão reconstruídos com muita participação.